A IFAESA precisa ser visto muito com o Ministério Siraceloc, onde controla a qualidade de produto sirana bem importa, russo e railior. A IFAESA não dá instituição importante em Belauknar, onde há reba qualidade de produto, no Aihan sirana bem companhia importador sira e importa russo e railior, onde fan ba consumidor sira. Também é vice-primeiro-ministro, ministro coordenador assuntos econômicos, no ministro turismo no ambiente, Francisco Calboarilai, o seu IFAESA do serviço a muito com o ministério relevante sira, onde controla produto no Aihan sira e alosa, no ne consumidor sira, belejetam produto no Aihan bem qualidade, no la feta bem mane saúde. Calboarilai afirma a IFAESA precisa serviço macas, onde prepara Timor-Leste a dere basean, no IFAESA ne serviço crucial, tambahare consumidor sira ne vida. Depois de ita a dere tia ba WTO, itamos de serviço lugo que ida ne bem mais importante, ita pebe da tuare, preparação tania tu tamaba iha basean. Então, oh, passo ida ne bem mais tali utiana. Iha WTO, mai be e servisu lubukida ma alfaiza se tem que cumpri a muito com o ministério lubukida a tu preenche legislação lubukida o mínimo se a legislação rua nulu nebe ma tem que cumpri até dia 31 de dezembro. Tamo já nem ao fiar kata que tabo ser minha serviço la fácil, mas o é man lubukida magia experiência te pebene. A tu garante qualidade produto no aihan ba consumidor sira, a IFAESA precisa assaine qualidade serviço, anesan halo inspeção, ba loza bo sira nebe desconfia halau fraude, anesan loza siara nebe antes ne a IFAESA suspende ni atividade hodi hadia ni armazen, molo continua ni atividade. Dilma Suzeti, GMN.